A qualidade de ensino do Sesiescola em Mato Grosso vem marcando a vida de muitos jovens, se destacam, inclusive, em grandes seleções e vestibulares pelo país. E hoje você vai conhecer um pouco mais desses resultados de alunos, estudantes que passaram pelo Sesiescola e como que essa entidade reforça ainda mais esse compromisso, não só com a qualidade de vida do trabalhador, mas também com a formação de jovens e crianças para o futuro. E hoje você confere uma reportagem aqui na TV Indústria, como é que o SESI tem proporcionado essas transformações através do ensino. Pela vida passamos por vários momentos de escolha. Algumas delas podem ser consideradas ritos de passagem. O Sesiescola tem um compromisso de formar bons cidadãos. 12 alunos das escolas de Cuiabá e 9 de Várzea Grande foram aprovados em vários cursos no Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnológica, IFMT. Esta conquista se deve ao profissionalismo da equipe pedagógica, como ensino voltado para o crescimento de cada aluno. A instituição oferece turmas de educação infantil e fundamental, com ensino de qualidade que promove o desenvolvimento de crianças e adolescentes, proporcionando crescimento intelectual, socioafetivo e moral, através da sua valorização como indivíduo. O Sesiescola busca uma formação sólida nas diversas áreas do conhecimento, em especial na área de língua portuguesa e matemática, com oficinas específicas. Trabalhamos também com apoio pedagógico para os alunos com dificuldades de aprendizagem. Os professores buscam desenvolver um trabalho diferenciado em sala para que esses alunos possam adquirir as competências, as habilidades necessárias ao conhecimento de mundo e para a vida em sociedade. Para as turmas do 6º ao 9º ano, o SESI oferece atividades complementares nas tardes de segunda, quarta e sexta-feira. Entre as ações oferecidas estão apoio pedagógico, materiais diferenciados para os cursos técnicos, além de prepará-lo para o desafio fora da sala de aula. Nós temos um trabalho diferenciado de conscientização, principalmente com os alunos do 9º ano, né, não deixando de lado também as outras séries, né, os outros anos, e é feito todo um trabalho de conscientização de que o estudo principalmente da língua portuguesa é importante para o crescimento pessoal e cultural do aluno, para boa apresentação, para o mercado de trabalho, toda essa conscientização inicial em sala de aula. De forma simples e direta, o CIMEB é um sistema de avaliação do SESI Nacional, mas uma ferramenta que permite traçar o perfil da qualidade de ensino, apontando a sua potencialidade e possibilitando o acompanhamento de grau de satisfação. Um momento de avaliação, onde nós temos aí o resultado do desempenho do nosso aluno. Nesse momento especial, os professores preparam baterias de atividades focadas para a revisão desses conteúdos que eles já trabalharam durante os longos anos, para poder se sair bem nessa avaliação, que é importante para a escola e para o resultado do aluno também. Wilson foi aprovado no curso técnico de telecomunicação e aponta os métodos de ensino da escola como principal resultado alcançado pela rede de educação. Os professores são bem preparados, o método de ensino, a estrutura da escola, prepara tudo isso para o aluno para um concurso, para ser aprovado, exemplo, o FMT. Ser bem preparado para atuar no mercado de trabalho, para desenvolver funções do curso.